Oi, GTs, tudo bom? Prof. Jana. Laís. Percebam que tem alguma coisa diferente por aqui. O que é? A gente tá tão decorada assim porque é mês de festa junina. Então, nós vamos fazer uma brincadeira com dança. Nós vamos fazer aqui na nossa casa e vocês vão fazer na casa de vocês. Daí na casa de vocês, vocês podem colocar um laço, uma tiara, umas pintinhos, um monte de coisa. Vestido para fazer a brincadeira. Nós colocamos, vai ser de uma fogueira e nós vamos pular a fogueira. Olha a nossa fogueira, é 2 almofadas, uma em cima da outra. Então, quando dizer pula a fogueira, ioiô, você vai pular a fogueira, certo? Vamos lá, então? Vem lá! Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Opa! Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Opa! Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula! Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Pula, Laís! Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira no meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira no meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira no meu coração. Eu pedi numa oração.